rapaziada, beleza? Hoje nós vamos fazer uma pescaria aí, em família. Nós três aqui, os três caiacão, como vocês viram. Vamos ver se sai algum peixinho aí. Abraço pra todos e trem que pulo. Vambora. Enrola rápido, enrola e já dá um tranco. Vai, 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 dá um tranco. Pegou? Acho que eu peguei alguma coisa. Pegou mesmo? Peguei. Segura, segura. Peguei, peguei, peguei. Então vai, vai. Traz ele, traz ele. Aqui o bicho entorta mesmo. Traz ele, Dan, traz ele. Traz ele. Aqui o bagulho é louco. Segura, segura. Calma, não, não, não dá ponta não. Calma, calma, deixa ele brigar, deixa ele brigar. Olha a vara como enverga, o bicho tá na água, hein. Não sei, palharinho. Palharinho grande. Traz ele pra cá. Ai, que lindo. Calma aí, calma aí. Ai, eu peguei um objeto. Hein? É um palharinho. Tá contente? Tá muito, né? Aqui o bagulho enverga mesmo. Vamos tirar aqui. Vamos tirar aqui. Calma aí, calma aí. Esse é bom, hein, já. Ó, pula mesmo, filho. Pula mesmo, aqui não. Ó. Xanadão. Ó. Ó. Ó o tamanho dele, velho. Ó. Pula, pula, peão. Pula mesmo. Vem pra dentro aqui. Aqui não, fi. Olha o tamanho disso aqui. Na frente eu tô pescando. Ó. Ó. Isso daqui não, fi. Isso daqui vai dar um filezão. Monstruoso. Olha o tamanho da boca. Nossa, é gigantesco. Ó. E esse é bruto, hein. Hoje rendeu já, hein, Jeff. Rapaz do céu, vamos tirar uma foto desse daqui, que esse daqui é bonito pra caramba, hein? Parar aqui. Ah, você perdeu? Perdeu? E aí, rapaziada, hoje deu bom, hein? Depois vocês conferem aí que deu bom pra caramba. Hoje foi chique no último. Os caras estão tudo carregados, caminhonete pra ir embora já. Foi de um dia tranquilo, tranquilo, tranquilo. Ah, abraço.